E aí, galera, sejam muito bem-vindos ao canal Risão Brutalidade. Bom, subi correndo a escada. Bom, é o seguinte, galera. Bom, eu tô pensando em botar minha câmera desse lado. Vamos ver. Acho que foi bom, hein? Me diz aí. Bom, vamos lá. Bom, vocês devem ter percebido que eu reduzi bem a frequência de vídeos. E por que que eu reduzi? Bom, eu ando muito cansado, mas muito cansado. Meu filho, ele sempre dormia cedo, que nem ele hoje, inclusive, 7 horas da noite, agora ele dormiu. Mas normalmente ele não tá dormindo, ele tem dormido meia-noite, 1 hora da manhã e eu tento brincar com ele para ver se ele dorme, e ele não dorme. Então isso eu acho que isso tem desgastado bastante a minha pessoa. Outra coisa é o trabalho. Eu tô passando por uma fase difícil, né? O nosso Brasil tá difícil, então no meu trabalho também não tá fácil. E então tá uma fase difícil profissional para mim, porque eu trabalho por conta, né? Então não tá vendendo, as coisas não tão legal, então o dinheiro reduziu muito. Então isso estressa, né? E com isso eu acabo tendo estresse também com a minha esposa. Então assim, tomei num turbilhão pessoal, então eu acho que isso desgasta a gente, né? E acaba que eu tô assim. Eu acho que o termo certo seria falar estressado. Acho que eu tô estressado. Antigamente eu gravava 4 vídeos no dia assim. Hoje, essa semana mesmo, eu gravei um, dois e parece que passou um caminhão por cima de mim. Estresse, sabe, cansado, a mente. Não sei se vocês já tentaram, a mente lutando, eu querendo fazer e a mente lutando para não fazer, sabe? Então, meio estressado, eu acho. E pra vocês terem uma ideia, ó, vamos ver se tem nessa tela aqui. Cadê? Vou mostrar pra vocês um negócio. Screen capture. Aqui. Ó. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui são os games que eu tenho na minha pipeline. Tirando o Itaú, né? Isso aqui é. Isso aqui é os gastos. Então, assim. Victoria. Geopolitical Simulator 4, Rogue State, Factorio, África, Cities Skylines, Blueprint Tycoon, Judgment, Airship, From the Depths, World of Warships, Star Mage, que eu já instalei, joguei Tempest. Esse aqui é o Geopolitical Simulator 3, né? Order Pacific, Subnautica, Kerbal, que saiu agora, 7 Days, Space, Engineers e Supreme Hood Ultimate. Mas eu tô mega cansado, mano. Tô acabado, então eu não tô conseguindo gravar. Então assim, eu gostaria de aos meus fãs, né? Chique, né? Falar meus fãs, né? Puta que eu pariu. Mas as pessoas que me seguem, aos meus fãs, de fato, gostaria de pedir pra vocês um pouco de paciência. Eu acho que isso é uma fase, né? Claro que é uma fase. E eu preciso me recuperar dessa fase, né? Então eu peço um pouco de paciência com vocês com relação à quantidade de vídeos, até mesmo a qualidade do vídeo. Se o vídeo não tiver com aquela qualidade bruta que o Rizão tá acostumado a postar, peço que vocês relevem um pouco. E de fato eu tô meio esgotado e essa minha vida pessoal aqui tem afetado bastante o meu canal. Mas agradeço a todos aí que têm me ajudado, têm participado, as pessoas que me têm no Steam. Meu, me chamar no Steam, só chamar que eu falo. Eu converso, bagunço, troco ideia. Tamo junto. É isso aí, galera. Bom, enfim. É nóis. Valeu. Obrigado aí pelos ouvidos. É nóis. Grande abraço. Ah! Bom, o problema da câmera ficar aqui é porque, olha só aqui, ó. Meu microfone. Opa. Aqui, ó. Ó, meu microfone. Esse aqui é meu neném que ele puxa aqui, né? Se eu puxar pra cá, fica muito longe do microfone, ó. Então fica muito longe.
Então acho que eu vou ter que deixar aqui ou mudar o microfone de posição. Mas. Aqui, ó. Vai ter que ficar aqui mesmo, não tem jeito. Mas a minha outra questão é o seguinte. Eu preciso de uma intro nova pro canal. Então muita gente andou comentando da minha intro, andou falando da minha intro. E. Chazinho? Muita gente andou comentando da minha intro e eu acho que tá na hora de fazer uma nova. Mas eu não manjo nada. O que vocês viram ali é o máximo que eu sei fazer. Então. Se alguém fizer uma intro bacana pra mim, eu dou uma cópia do Geopolítico Simulator 4. Mas tem que fazer uma intro bacana e eu não sou necessariamente obrigado a aceitar a intro que você fizer. Então eu vou avaliar. Se eu achar que fica legal, a intro que eu usar no canal, eu dou pra pessoa uma cópia do Geopolítico Simulator 4. Legal? É isso aí, galera. Valeu, obrigado. Grande abraço e até mais.